Bom, rapaziada, nesse vídeo eu vou mostrar pra vocês como vocês podem estar pegando todos os códigos que já chegaram aqui no Sonic Simulator, assim, códigos secretos pra vocês. Então, antes de eu mostrar pra vocês esses códigos, já deixa o like no vídeo, se inscreve no canal e ativa o sininho aí pra você não perder nada, tá, rapaziada? Pois é, a gente vai vir na loja aqui, vai vir aqui resgatar códigos e vai inserir um código muito da hora pra vocês, que vocês vão poder estar ganhando alguns itens aqui no jogo, tá, rapaziada? E ó, se você já quer mais Sonic Simulator, comenta eu quero aí e comenta o que vocês querem que eu traga aqui, tá, rapaziada, comentar, ah, faz tal coisa, pega tal item, me ensina a fazer tal coisa. Enfim, comentem dicas de vídeos que vocês querem que eu traga no Sonic Simulator, que eu vou estar trazendo pra vocês, tá, rapaziada. Eu tô jogando aqui, tô em busca de upar meu Sonic, tá, eu comecei a jogar, falta pouco tempo, tem bem pouco tempo na real. Tô no nível 7, tá, rapaziada. E a ideia é a gente upar e deixar nosso Sonic super rápido, tá, rapaziada. Bom, olha só, fragmentos e personagens apareceram na Esmeralda Ridge. Eu não sei nem o que é isso, mas enfim, temos algumas caixas pra gente resgatar aqui, vamos ver o que a gente vai pegar. E aí, em seguida, já mostra pra vocês esses códigos novos. Eu ganhei XP. Vamos ver, eu tenho mais uma caixa aqui, level up, né? Que eu upei de nível. Ganhei mais XP. Caraca, eu tô ganhando muito XP, rapaz. Ganhando muito XPzinho aqui no jogo. E tô gostando disso aqui, hein? Ó, ganhei 313 anéis. Muito da hora. E se não me engano, aqui na. Ó, dá pra comprar pets com Robux, óbvio, né? Se vocês querem ganhar Robux de graça aí, rapaziada, no seu jogo, né, rapaziadinha? Faz o seguinte, ó. Vai aqui no comentário fixado desse vídeo. E você vai encontrar esse comentário aqui. Eu uso meu código do Kawaii e ganho gemas. Porém, vai ser Robux pra vocês. É só você clicar no link e entrar aqui nesse site, tá, rapaziada? O Kawaii tá dando R$ 40 pra vocês que usarem o meu código, tá? Então aproveita, é só baixar o aplicativo, criar uma conta e colocar o meu código de convite pra você estar ganhando R$ 40. E você pode comprar seus Robux aí no seu Sonic Simulator, no seu Roblox, no que você quiser, tá, rapaziada? Mas voltando aqui, olha só, tá? Temos alguns itens com Robux, temos o que mais? Impulsionou o mas tudo com Robux aqui, rapaziada. Se vocês querem que eu compre todos esses itens aqui do jogo, comentem aí, rapaziada, que eu posso estar comprando aí, tá? E aqui agora vai chegar a parte que importa pra gente, que é o lugar de código, tá? Bom, rapaziada, eu procurei muitos códigos aqui do jogo, porém eu não encontrei muitos. Eu encontrei um código que é o que dá o Sonic pra vocês, tá? Ó, que dá o Sonic que eu tô usando. É só você colocar esse código aqui, ó, Riders, tá? E clicar em Heading, e aí vocês vão resgatar. O meu não dá pra resgatar mais, porque eu já tenho o Soniczão aqui, né, rapaziada? Olha só, essa skin tá muito da hora. E aí é só você coletar, tá, rapaziada? Tem os outros personagens do jogo que eu vou trazer vídeos pra vocês de como vocês podem estar pegando, tá, rapaziada? Se vocês quiserem que eu traga, só vocês comentarem aí mais vídeos de Sonic Simulator. Eu tô achando bem legal o game, tá? Eu tô aprendendo muito sobre o jogo ainda, inclusive, né? Eu não sei tanto ainda. Porém, a gente vai juntos, né, nessa brincadeira aqui, crescer, evoluir no jogo pra ficar super rápido e encontrar ilhas secretas. Tem uns vídeos aí que eu posso estar trazendo pra vocês de locais secretos do jogo. Enfim, tem muito conteúdo pra mim trazer pra vocês de Sonic Simulator. Basta vocês apoiarem aí no canal que eu vou estar trazendo, tá, rapaziada? Então, gente, eu espero que vocês gostaram aí do vídeo, desse código aqui, tá, gente? Que eu trouxe pra vocês, pra vocês ganharem essa skin aqui, pra quem tá chegando agora, tá conhecendo o jogo agora. E, ah, depois que você pegar a skin, você vem aqui, ó, em menu, tá, rapaziada? E aqui você consegue trocar, né, pra sua skin. E aqui temos a skin aqui, ó, do Epica, né, rapaziada, que é pra gente poder desbloquear. Acho que é do, não sei qual o nome dos personagens que é pra ser aqui, rapaziada. Enfim, mas eu vou mostrar pra vocês como vocês podem estar pegando todos eles. Tem uns pets também que dá pra vocês poderem pegar, tá, rapaziada? Enfim, tem muito item desse jogo aqui que dá pra você pegar, tá? Então, só vocês, se vocês quiserem que eu traga, eu trago no canal pra vocês. Já tem corrida pra rolar aqui. Eu não vou jogar corrida porque eu tô muito lento ainda. Mas aí, gente, espero que vocês tenham gostado aí do vídeo. Se você gostou, não esquece de deixar o likezão, compartilhar pra todo mundo. E aí, depois, aquele abraço, valeu, falou e fui.